muito bonita. É, você tem razão. Ela é muito bonita, sim. Você tem 15 minutos pra me dar? Entendi. Você tem 15 minutinhos pra eu perder? É claro, Jorge. O que, você quer? Eu quero te mostrar umas fotos. Senta aí. Senta aí, Thelminha. Deixa de ser tímida, menina. Vai, são só umas fotos. Senta. Pronto. E... o que é que você quer me mostrar, Jorge? Você vai ver. Calma. Tem uma surpresa pra você. Uma ótima surpresa. Deixa eu só ver onde é que tá, porque o Felipe andou mexendo nesse computador aqui. Já viu, né? Tô perdido. Onde é que pode estar isso aqui? Vamos lá, família, fotos. Eu adoro foto. Sabe que eu ganhei uma máquina digital bem boa do meu namorado? Quer dizer, não é namorado. É um amigo. Lá de Amparo, perto de onde eu dava aula para as crianças. Ele veio aqui pro Rio e levou pra mim de presente de aniversário. Você acredita que me roubaram? Nossa, tá brincando. Roubaram você onde? Numa festa, lá perto da fazenda. Espera aí. Lá tem ladrão assim como tem aqui no Rio? Isso tem. Eu botei minha câmera em cima da mesa assim, né? Aí eu saí pra dançar um pouquinho. Quando eu voltei, ó, já tinham roubado. Não acredito, que judiação. Quando é que você faz aniversário também? Dia 5 de janeiro. Dia 5 de janeiro. Tá vendo só como são as coisas? Em menos de um minuto eu descobri um monte de coisa sobre você. Ai, meu Deus. O que é que você descobriu de mim? Descobri que você faz aniversário dia 5 de janeiro. Descobri que você teve uma digital roubada. Descobri que você gosta de dançar. E também descobri que você tem um namorado. Não, não, Jorge, ele não é meu namorado, não. É meu pai que fica caçoando de mim, fala que ele é meu namorado, mas não é. E ele vai vir aqui essa semana, você vai conhecer. E vocês pensam em se casar, essas coisas? Tá caçoando de mim, que não é meu pai. Não, os namorados podem pensar em se casar, sim, qual o problema? Ah, mas eu já falei, não é meu namorado. É um moço lá da fazenda, a gente sai pra dançar, conversa e... beija... Ah, não, pronto. Não, tá... não, senta aqui. Senta. Nossa, você é brava, Thelminha. Pavio curto, calma. Eu vou te mostrar umas fotos que eu sei que você vai amar em ver. Mesmo? Eu prometo que eu não vou falar mais nada, tá? Que eu vou deixar você quietinha, ó. Achei! Pronto! Fotos da família. Você vai ver todos nós quando éramos pequenos. Eu encontrei as fotos que minha mãe e meu pai guardavam numas caixas e tudo. Botei dentro do computador. Tem fotos da Sandra, fotos suas também. Eu, Jorge? Que jeito? Calma, você vai ver. Você vai ver, eu dei uma procurada aqui, encontrei fotos suas, menina, mais mocinha. Como é que você tem essas fotos aí? Ah, já te falei, seu pai mandava essas fotos pra gente. Na verdade, ele mandava pra minha mãe. Ela guardava tudo, fotos do pessoal da fazenda toda. Eu encontrei, digitalizei e botei dentro do computador porque eu achei que ficava mais fácil de ver. E outro dia eu fiz até uma projeção no telão pra família inteira. As minhas também? Claro, claro que as suas também. E olha, essa aqui, ó. Essa aqui de biquíni, cadê ela? Cadê, cadê, cadê? Essa aqui. Essa aqui de biquíni fez o maior sucesso. Ah, Jorge, tá zoando comigo. Vai não, embora. Não, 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 Thelminha. Você é boba.